No capítulo desta quinta-feira, na novela Chiquititas, Mosca, Binho e Tiago jogam futebol no pátio do orfanato. Carmen chega ao pátio e leva uma bolada no nariz, que fica roxo. A vilã fica nervosa por achar que quebrou o nariz. Miguel fica com medo que Gabriela esteja namorando o rapaz com quem estava no parque, que é Armando. Miguel não sabe que Armando está se passando por ele. Carmen diz para Matilde que precisam instalar câmeras de segurança no orfanato para inibir que Miguel volte a entrar no local. Na porta do orfanato Raio de Luz, Pata pergunta se Duda está interessada em Marianne. Duda diz que saiu com ela apenas como amigo. Pata alerta o garoto que desde que Marianne chegou ao orfanato, muitas confusões e brigas aconteceram. Miguel segue Gabriela pela rua. Carmen se reúne com as damas da caridade e decide montar um campeonato de futebol para arrecadar fundos para as instituições. A professora da escola vai ao orfanato conversar com Carol sobre o rendimento escolar de Mosca, Rafa, Tiago e Binho. A professora diz que se eles não melhorarem as notas com urgência, irão repetir de ano. Miguel tenta conversar com Gabriela, que corre e grita ao avistá-lo. Após proibir os meninos de jogar futebol, Carmen vai ao orfanato e avisa os meninos que eles precisam treinar todos os dias para fazer parte do time dela, a Fundação Almeida Campos. Carmen pede para que os meninos mantenham tudo em segredo, pois Carol não permitiria. Carmen diz para Matilde que quer conquistar todas as crianças para poder conseguir derrubar Carol da direção do orfanato. Carol pede para que Milly ajude os meninos a estudarem para irem bem nas provas. Milly passa exercícios e ensina os meninos de maneira mais dinâmica e divertida. Carmen conversa com os pequenos para saber se existe algo que Carol nunca tenha feito por eles. Teca diz que nunca ganharam mesada.